As irmãs Adriene e Andréia Câmara receberam convidados e profissionais da arquitetura e design de interiores para a inauguração das novas Valver Beth & Co. em Lourdes. Como as duas lojas se complementam, nada melhor do que uni-las em um só espaço no bairro mais charmoso da cidade. A Valver é uma marca paulistana que fabrica e importa produtos para banheiro e decoração. A franquia existe no mercado mineiro há 20 anos, recebendo, inclusive, o prêmio Top of Mind por 5 anos consecutivos. A Valver Belo Horizonte é uma referência quando o assunto é acessório para banheiro. Já a Beth & Co. nasceu da necessidade de completar o banheiro, tanto na decoração quanto no cuidado. A Valver cuida da obra e a Beth & Co. cuida do banho, com uma grande variedade de toalhas, roupões, velas e infinitos aromas. A Beth & Co. prima por fazer banho uma experiência sensorial. Hoje, finalmente, a gente está inaugurando um espaço que une essas duas marcas. Os profissionais que nos acompanham ao longo desse período, eles estavam sempre nos sugerindo: ah, eu gostaria de ter esse produto aqui, ah, eu queria que você me disponibilizasse o produto da outra loja. Então a gente teve a felicidade de encontrar um espaço que ficou muito interessante, a união das duas marcas. E a gente está apostando muito em agradar esses profissionais com esse novo projeto.